O Jamil caiu, né? Thiago, aqui! Tá aqui! Vai fazer assim? Foi em cima? Ao contrário, contrário, contrário. Calma. Calma aí, ô. Tá, por baixo vai atrapalhar, não? Vai filmar, vai entrar. Não, pode filmar. Troca água, troca água. Peraí, peraí, galera, peraí, peraí. Quer trocar de caminho? Vou dar uma. Peraí. Hey!